Você acredita que Jesus multiplicou uma pesca inteira em poucos segundos? Pedro e outros pescadores haviam passado a noite toda tentando, mas não pegaram nada. Pela manhã, Jesus disse a eles: "Lancem as redes novamente." Mesmo cansados e duvidando, obedeceram. Quando jogaram a rede, veio uma quantidade tão grande de peixes que quase o barco afundou. Foi tão impressionante que Pedro caiu aos pés de Jesus reconhecendo o poder de Deus. Esse milagre mostrou que quando obedecemos à voz de Cristo, a escassez se transforma em abundância. Se você crê nisso, escreva "Eu obedeço" nos comentários. Compartilhe este vídeo e se inscreva no canal para não perder mais histórias de fé.